Este vídeo com os mais belos cães foi feito com muito carinho para você que tem amor pelos cachorros. Você vai ver os mais lindos cães e ouvir os seus latidos. Vai ver cães grandes e pequenos, cães bravos e dóceis e das mais diversas raças. Então, se você gosta dos cãezinhos, deixe seu like, comente, compartilhe e inscreva-se no canal.
No.